Começa agora mais uma edição TV Câmara em Forma, com as principais notícias do Legislativo Tupaense. Vamos às manchetes. Após vistoriar velório municipal, vereador Israel Veloso solicita da Prefeitura melhorias no local. Empresário Antônio Luiz Cavarsan recebe título de cidadão tupaense. Custo da cesta básica teve queda de 1,66%. Aterro sanitário terá mais 5 alqueires. Confiram também a previsão do tempo, além das vagas de emprego. Começa agora mais uma edição TV Câmara Informa. Após vistoriar as instalações do velório municipal, o vereador Israel Veloso solicitou da Prefeitura, por meio das secretarias competentes, a realização de obras para melhorar a estrutura de atendimento à população, além da substituição de equipamentos como ventiladores e geladeiras, utilizados pelos familiares durante os velórios. Acompanhe. Reformado há cerca de 10 anos, o velório municipal, construído defronte ao Cemitério da Saudade, está precisando novamente de manutenção, melhorias e substituição de alguns equipamentos, como ventiladores e geladeira. Procurado por usuários, o vereador Israel Veloso foi até o local e constatou uma série de problemas que precisam ser resolvidos. Acompanhado dos secretários municipais, o vereador esteve no velório para constatar o que precisa ser feito e saber o que a prefeitura pode fazer de imediato. O secretário de obras, Valentim Bijeski, vistoriou o local e depois falou à TV Câmara. Realmente o velório aqui ele tem uma situação bastante crítica em alguns pontos. A solicitação do vereador Tutu, alguns pontos já estão sendo atendidos pela administração, como por exemplo as questões do refrigerador, a questão de ventiladores. E posteriormente nós temos aqui bastantes problemas críticos, como a questão de filtrações na cobertura, né? Questões da impermeabilização das lajes, de modo geral toda a drenagem pluvial, a parte de jardinamento, a parte de manutenção está bastante crítica. Nós já temos um levantamento desse local, já é uma previsão, né, inclusive do prefeito Caioc, não só desse espaço público, mas de outros espaços públicos também, como até o cemitério que está do lado aqui, algum tipo de manutenção, mas devido ao estado bastante degradado, há necessidade de uma obra mais profunda aqui. Então o que nós se comprometemos com o vereador Tutu é emergencialmente tudo que já não demandar muitos recursos, a prefeitura já vai fazer imediatamente e posteriormente a gente vai apresentar para o prefeito Caio um estudo mais aprofundado, de uma reforma mais ampla para resolver de forma definitiva os problemas técnicos e desse espaço aqui. O vereador Israel disse que irá acompanhar de perto a solução dos problemas e pediu que a população, sempre que se deparar com locais públicos que necessitem de melhorias, procurem os vereadores para intercederem junto ao poder público. Nós fomos procurados por alguns munícipes, né, para falar sobre a estrutura aqui do velório municipal e tudo que nele compreende. Tem uma sede administrativa aqui, onde é feito os boletos, os carnês das covas e outras estruturas que aqui fornece. E nós podemos, caminhando aqui, a filmagem pode mostrar, algumas estruturas prejudicadas conforme o tempo, as chuvas e o que foi causado. Então o trabalho do vereador é isso, é fiscalizar e alinhar isso junto com o executivo. Graças a Deus e o bom desempenho deles, do Valentim, do César, do Ratano e do próprio prefeito Caio, nós pudemos vir aqui mostrar a demanda para eles e eles prontamente já estão reivindicando tudo que é necessário para poder funcionar legal, como os ventiladores, geladeira, bebedouro e toda a estrutura. Então o Valentim já está vendo o grande dano que o tempo causou, assim como a infiltração, que está bem agravante aqui no local. Então ele prontamente vai mandar a equipe aqui para poder fazer a restauração, a limpeza e a gente poder utilizar aqui, as famílias poderem utilizar aqui de forma digna. A Prefeitura de Tupã está realizando estudos para ampliação do aterro sanitário, que recebe diariamente 60 toneladas de lixo. O aterro está operando com sua capacidade máxima, com a necessidade de sua ampliação. Acompanhe. A Prefeitura de Tupã está definindo a aquisição de uma área de 5 alqueires, ao lado do aterro sanitário, no bairro São Gonçalo, para que sejam instaladas novas células para a recepção do lixo orgânico. Todos os detalhes para esta medida já estão sendo tomados.
Um projeto está sendo realizado para análise da estabilidade do aterro e a altitude da última célula, que, se concluída, terá capacidade para abrigar o lixo orgânico produzido pela cidade até o ano que vem. O aterro de Cinco Alqueires, localizado ao lado do atual aterro sanitário, já é de utilidade pública, estando em fase de definição de sua desapropriação. O aterro opera praticamente em sua capacidade máxima, estando em fase de preenchimento de sua última célula. A preocupação com o futuro do lixo da cidade é uma questão ambiental e de saúde pública, que precisa de investimentos e de soluções efetivas para o desenvolvimento sustentável do município. E veja depois do intervalo. Empresário Antônio Luiz Cavarsan recebe título de cidadão tupaense. Voltamos já!